Você gosta de doce? Quer aprender a fazer um bolo diferente? E o melhor, que mesmo se você estiver fazendo alguma dieta, você também pode experimentar. Veja só! Ingredientes: 3 bananas maduras, 3 ovos, meia xícara de óleo de coco e 2 colheres de sopa de fermento em pó químico e a mistura para o bolo. Para o preparo do bolo, a gente vai iniciar batendo alguns ingredientes, tá? Primeiramente, a gente coloca as bananas bem maduras, porque isso deixa o bolo mais doce, tá? Mais gostoso. Os 3 ovos. Os ovos eu sempre sugiro que sejam caipiras, porque os ovos caipiras têm um valor nutricional muito melhor. Então, os ovos. E o óleo. Eu optei pelo óleo de coco, porque o óleo de coco é uma gordura mais saudável. Então, é uma gordura até interessante para quem quer perder peso e não sofre saturação, oxidação no aquecimento, né? Então, nós vamos bater esses ingredientes mais úmidos. Então, depois de 2 minutos, esses ingredientes úmidos terem sido batidos, a gente vai fazer a mistura de tudo. Então, nós vamos utilizar a mistura para o bolo, né? Que já tem aqueles ingredientes integrais, as frutas cristalizadas. Vamos colocar o fermento, tá? Fermento em pó químico, que é um fermento específico para bolo. E aí sim nós vamos misturar esses ingredientes. Então, depois de tudo misturado, nós vamos colocar numa forma. Essa forma eu já untei, também utilizei o óleo de coco, tá? Ela tem que ser bem untada para não correr risco de grudar. Ele fica um bolo relativamente grande, tá? Quem quiser utilizar uma forma dessas com furo no meio também pode, mas como ele é um bolo mais pesado, se ele ficar muito alto, ele corre o risco de não assar muito bem dentro, tá? Então melhor que ele não fique um bolo tão alto. Arruma um pouquinho. E aí eu vou levar ao forno. O tempo para assar é em torno de 30 a 35 minutos. Depende um pouco de cada forno. Mas o forno já deve ter sido pré-aquecido a mais ou menos 180 graus. E o cozimento dele deve ser em torno de 180 a 200 graus, variando um pouquinho. Como eu disse, cada forno tem uma temperatura um pouquinho diferente. E agora ele já está pronto para a gente colocar no forno. E agora é só aguardarmos em torno de 30 a 35 minutos e o nosso bolo vai estar pronto. Depois do tempo de forno, né, em torno de 35 minutos e pelo menos uma hora para o bolo esfriar, a gente tem ele pronto e vamos experimentar para ver se realmente ele ficou bom.
realmente o bolo ficou muito bom, um bolo saudável. Até para quem quer perder peso pode comer este bolo, mas para vocês terem certeza que eu estou falando a verdade, vai ter mais, eu vou chamar mais duas pessoas aqui da loja para experimentar o bolo. Vamos lá? Música.